esta meditação é para te ajudar a despertares a tua deusa interior. Então senta-te confortavelmente, pode ser no chão ou numa cadeira. Ajusta o teu corpo e mantém a tua coluna direita. Coloca a ponta da tua língua no céu da boca e vais inspirar subindo os teus ombros para cima, roda para trás e para baixo, abrindo o teu coração. Repousa as tuas mãos em cima das tuas coxas, palmas das mãos para cima. Vais unir o teu pulgar com o indicador. Vais inspirar e ao expirar fechas suavemente os teus olhos. Inspira e expira. Inspira expandindo a tua barriga. Expira, contrai. Mantém a tua atenção na tua respiração. A tua respiração é uma âncora. Se vierem pensamentos à tua mente, tu trazes de novo a tua atenção para a tua respiração. Trazes a tua intenção para esta meditação. Conectaste com a tua deusa interior. E leva a tua atenção para o centro do teu peito, para o teu coração. Esse centro de energia poderoso. Leva a tua consciência para esse ponto. E visualizas uma flor rosa dentro do teu coração. E essa rosa começa a florescer. Observa as pétalas a desenrolarem-se e a começar a abrir. Essa rosa começa a expandir para fora do teu coração. Ela é tão grande, tão forte, tão radiante, que expande mais e mais. E agora tu visualizas-te sentada no centro dessa linda rosa. Essa rosa é a energia do feminino divino. Tu relaxas mais e mais. Leva agora a tua atenção para o topo da tua cabeça. Talvez possas começar a sentir um calor, um formigueiro, e essa sensação estende-se uns centímetros acima da tua cabeça e desce uma cachoeira de luz rosa que lava todo o teu ser. Essa energia rosa escorre por todo o teu corpo, caindo pelos teus braços, pelas tuas costas, descendo pelo teu peito, descendo pelo teu abdômen, ancas, pernas e pés. Sinta essa chuva de energia feminina. Essa luz rosa, suave, passa por ti. Tu ficas cada vez mais leve e tudo à tua volta é apenas pura luz rosa. A luz rosa simboliza amor incondicional e aceitação. Aceitação é um passo muito importante para despertares a tua deusa interior. Amor incondicional e aceitação significa amar-te e aceitar-te a ti mesmo, tanto na tua escuridão quanto na tua luz. A deusa dentro de ti, ela não julga pelo que tu és, pelo que tu vestes,
pelo que tu falas. Ela não julga a maneira como tu te comportas. A tua deusa ama-te tal como tu és. E tu começas a conectar com essa aceitação amorosa. E assim tu começas a sentir a energia da deusa. Sente a sua energia. Vida, que tu te conectas com a tua deusa interior, tu começas a sentir a sua energia e tu reparas que essa energia vem de dentro de ti. Não procures a tua deusa fora de ti. Ela está aí, bem dentro de ti. E estava ansiosa para que tu tivesses a percepção da sua energia e do quão poderosa e divina tu és. Esta deusa desperta dentro de ti mesmo. Presta atenção às mudanças que tu podes sentir no teu corpo, na tua mente, as mudanças que tu podes sentir no teu coração, enquanto esta transformação se dá. E respira. Pergunta à tua deusa interior como tu podes conectar mais com ela e percebe sentimentos ou pensamentos ou ideias que surjam na tua mente agora. Tu estás completamente conectada com a tua deusa interior. Recebe as mensagens. Escuta as palavras que são ditas. No silêncio. E agora, tu visualizas que estás no topo de uma montanha. Podes sentir o vento a soprar a tua roupa e os teus cabelos. E a tua deusa está aí, ao teu lado. A tua deusa estende os teus braços e abraça. E ficam numa só. Volta de novo para o teu corpo físico. Sente o ar a entrar pelas tuas narinas e a sair. E lembra-te. Tu acabaste de despertar a tua deusa
interior. Gostaria de saber como foi a tua experiência. Namastê.